Aí você tá com 100 mil ventos, tá com tal mais forte, né? Agora o vento inverte. Não, tá limpando mais, tá vendo? Tá ficando bom, já tá bom. Já. Ah, dá pra descer ali pelas árvores. Tá já, velho, em 2 minutos ele tá lá embaixo. Um cara bom, profissional, desce. Tô brincando, não dá pra um amador, não dá.